Então, o sétimo benefício aí do OKR é certamente ter transparência sobre o que todos fazem. Também nos superpowers, né, os poderes aí do OKR que a gente já citou, já conversou um pouquinho, a transparência é latente, mas esse é realmente um benefício muito grande. Porque é muito bacana quando você trabalha e você vê o que cada um está fazendo, o que cada um tem como prioridade. Tu olha qualquer outro departamento, qualquer outro time, e você sabe o que aquelas pessoas estão buscando. Então, não fica aquele lance de será que está fazendo certo, será que está fazendo errado, será que está pouco, está muito. Não, pelo menos aquilo ali está muito claro o que cada um está fazendo. Então, tanto pelo benefício legal de você sentir parte de algo que é totalmente transparente, assim como também quando você tem interesse em trabalhar em conjunto com determinada área, quando você precisa de determinado time, você também já pode ir lá olhar e saber o que é prioridade para eles, até para tentar argumentar aquilo que pode ser interessante para vocês em conjunto ou planejar alguma coisa aí para um próximo ciclo de OKR. Então essa transparência acaba sendo muito legal por esses motivos.